about the gangsta shit. Exército, atacar! Yeah! Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 29 da nossa série de Steelcraft. Yeah, como vocês podem ver, estão aqui bastantes cães, porque eu tive uma ideia esta semana e eu até fiz um vídeo sobre isso e tentei colocar no YouTube. Mas o problema foi que eu gravei o vídeo, mas o vídeo estava, não estava com lag, não estava com nada. Mas sempre que eu renderizava no Sony Vegas, ficava sempre a tremer, com frames bastante baixos, e eu decidi então não colocar. Mas o que eu quero fazer hoje é matar um Wither Boss, só com lobos, sem eu não mexer uma palha, e os cães é que vão fazer o trabalho por mim. Se isto resultar bem, eu talvez mate 2, porque eu tenho aqui 8 caveiras e consigo matar 2 e depois ainda me falta uma caveira para fazer mais outro Wither. Eu tive... Oi, e pronto, lá vem os breaks. Eu estive à procura de... Pronto, estive a matar Withers e pronto, até consegui algumas cabeças, o que foi porreiro. Alguém disse para eu adicionar aqui um Fire 2 para quando matar as vacas receber a carne logo cozinhada, também uma boa ideia. E aqui para a Cinderella também tenho que pôr aqui um... Tenho que pôr um looting, por acaso o Lopes tem... O Lopes tem um livro de looting e eu vou ter que comprar ele. Portanto, acho que já me expliquei bastante bem. Eu, depois disto, eu não sei bem o que é que eu hei de fazer. Mas o que eu quero fazer agora é mesmo ir matar o Wither aqui só com os cães. Primeiro tudo, eu tenho que ir lá em cima à mob farm. Ainda tenho que fazer aqui mais foguetes porque eles já acabaram. Ah, e também tenho-vos de mostrar outra coisa. Vocês lembram-se que estava aqui uma montanha? Pronto, eu estive a tirar esta semana. Tirei este bocado aqui de montanha e estava aqui. E agora o que me falta fazer, para isto ficar mais bonito, é alisar aquela montanha. Para que fique a parecer natural. Ou seja, para fazer com que seja uma colina e não uma montanha encostada ao meio. Mas pronto, a nossa muralha aqui está praticamente toda porreira. Fiz assim... Bem, pronto, lá está os breaks, eu não sei o que se passa. Fiz assim uma inclinação assim um bocadinho. Acho que ficou porreira. Ok, vamos então lá em cima. Tenho que ir buscar uma Rotten Flash para fazer um último breed dos cães. Que é para ainda ter mais alguns. Eu tenho ali cerca de 180 180 cães. O teste que eu fiz em criativo, eu tinha cerca de 100 cães e resultou. Por isso agora eu tenho o dobro e ainda deve resultar melhor. E já agora mostro-vos aqui as mudanças que eu acho que ainda não vos mostrei. Talvez. Isto aqui tem estado aqui um bocado à balda. Mas eu comecei a organizar isto tudo. Isto aqui, capacetes, armaduras, depois aqui as coisas das bruxas, depois setas, aqui gunpowder, rotten flash, ossos, CDs. Aqui está cada CD organizado no seu baú. Mas o que eu vim aqui buscar foi a rotten flash. E vamos levar isto aqui. Deve chegar. E ainda deve ter aqui mais alguma. Yeah, tá bom. Isto deve chegar. Yeah. Mas de resto ainda não fiz nenhumas alterações. Como não está ninguém no server, está a bombar, está sempre a cair mobs, o que é muito bom. Mas pronto, isto ainda precisa de uns trabalhinhos para ficar mesmo perfeito. Ok, vamos lá para baixo. Ah, eu tenho ali o... Devia ter saltado ali para o trampolim. Ah mano, mas estes cães têm muita piada. Eu queria fazer uma coisa. Eu quero, antes de avançarmos com isto, eu queria... Será que nós temos para aqui uma dye de uma cor diferente? Eu queria nomear para aí 10 cães, para eles serem tipo os comandantes.
E depois no final nós víamos quantos comandantes é que sobreviveram. Acho que ia ser fixe. Deixa-me ver se encontrei aqui alguma coisa. Ah, e se calhar. Epá, eu queria fazer umas poções, mas se querem que eu vos diga, não me apetece muito fazer poções. Acho que eles conseguem safar sozinhos. Eles são bons. Isto vai ser fácil. Ok. Eu não sei se dá para pôr de branco. Eu preferia um preto. Eu não tenho aqui para aqui. Não tenho aqui para aqui. Não tenho aqui o kart. Este cavalo aqui acho que é do Kid. Ele disse que tinha deixado o cavalo aqui ao pé deste portal. E eu vi o cavalo estava dentro das canas de açúcar. Eu tive, entretanto, a cortar as canas de açúcar. E já encontrei o cavalo. Está ali. Tenho que avisá-lo no Skype. E não encontro. Não tenho aqui muito organizado. Eu acho que tem lá em baixo. Vê se encontra aqui um carrinho. Não há carro? Não há aqui nenhum carro. Quatro diamantes. Eu provavelmente já passei bastante 5 sacos, mas não. Neste momento estou um bocadinho cego e não consigo ver nada. Ok, já que estou aqui na Slime Farm, aproveito para vos mostrar os blocos que eu converti. Os blocos não. As bolas normais que eu converti para blocos. Eu não tenho bem a certeza se já vos mostrei isto. Mas aqui está. Bastante mesmo. E eles estão sempre aqui a guiar. Isto aqui é slime que eu nunca mais vou precisar. Ora, tenho aqui baldes. Eu sei que tinha para aqui. Tenho aqui. Ink sack. Vamos lá ver se consigo fazer logo isto à primeira. Oi, acho que falhei. Ah, falhei. Ok, outra vez. Vamos ver se consigo. Bora. Ah, não consigo. Será que não vou conseguir aqui on camera? Olha, nasceram polvos ali. Já está. Nasceram aqui polvos se os quisesse matar. Entretanto, está a ficar noite. Tenho que ir dormir. Para esta chuva sair. E como eu sou o vosso amigo, visto que aqui vai estar escuro, porque eu vou estar ali ao pé da bedrock, vamos fazer ali um buraco. Quer dizer, eu já fiz o buraco, mas aqui vai ficar muito escuro. Eu vou pôr o gama no máximo. Depois eu volto com vocês para vocês verem bem, tá bem? Ok, pessoal, já dormi, já pus o gama no máximo. E agora a parte mais divertida vai ser levantar estes cães todos. Por isso eu vou levantar esta rapaziada toda. Vou pô-los todos ali no buraco. E depois eu vou fazer a última criação, que é também para os pequeninos ajudarem. Depois vamos lá matar uns Withers. Eu acho que nós conseguimos matar dois. Eu acho que nós conseguimos matar dois, vamos ver. Mal, esqueci-me, pá, esqueci-me completamente. Fui buscar aqui os Ink Sacs para nada. Vamos lá aqui nomear os nossos generais. Vão ser estes aqui à frente. São 10 generais e vamos ver quantos no final é que sobrevivem. Vamos então levantar aqui os cães e já volto com vocês. Ok, pessoal, a rapaziada está toda levantada. E eu, por questões de vídeo, eu vou baixar aqui as minhas settings. Porque eu não quero mesmo que isto dê para o torto. Eu quero ver isto tudo bem. Por isso, acho que vou deixar assim. Eu não quero mesmo que isto corra mal e quero que isto não fique aos breques. Como ficou no último vídeo que eu fiz. O último vídeo que eu tinha feito, que eu vos tinha falado, foi de como. Pronto, foi sem cães a matar um Wither. Ai, poças. Eu espero que os cães não comecem a entrar dentro da parede. Porque senão eles vão todos sufocar. Ok, venham todos para aqui. Ai porra, venham todos para aqui, cãezinhos. Ai caraças, vamos dar aqui a brida estes animais aqui todos. Isto vai ser um espetáculo, eu garanto-vos. Isto vai ser brutal. Ok, até faço aqui uma experiência aqui com estes cães todos. E eu não guardei nenhum cão, por isso se eles morrerem todos. Isto aqui vai ser. Epá, eu se calhar vou ter que guardar dois a três cães. Mas como é que eu os vou guardar? E é que está a questão. Só se sentá-los e arrastá-los ali para aquele quarto. Opa, mas eu acho que eles não vão morrer todos. Mas se morrerem. Eu acho que. Devem estar mais cães lá naquele sítio onde eu fui buscar. Eu não. Eu estou aqui. Eu não preciso me preocupar, mano. Eu tenho aqui. Tenho aqui.
210 cães. Cerca de 210 cães. Estou-me a preocupar com o quê? Não há que preocupar. Porquê é que vocês estão sentados? Não querem trabalhar? Ok, vamos então colocar aqui isto. Tirar aqui 3 cabeças. Tirar aqui 4 disto. E vamos então avançar. Lembre-se que eu não posso. Ah, ainda tenho que partir isto. Oi? Lembre-se que eu não posso tocar no Wither, quer dizer, matá-lo com a espada, os cães é que vão fazer o trabalho todo. Aqui vamos nós. Venha para aqui, venha para aqui, venha para aqui. Venha para aqui, cães. Ok, deve explodir. Espera, devia pôr isto um bocado mais baixo. Já estão, já estão, já estão, já estão. Bora, bora, bora. Bora. Não está a resultar tão bem como eu estava a esperar. Talvez está a resultar. Os cães estão todos withered. Bora lá, cães, vocês conseguem? Vocês conseguem, cães? Eles estão. Os cães não conseguem chegar ao Wither porque ele. Isto não é justo, os cães não conseguem chegar ao Wither. Bora, cães! Bora, bora, vocês conseguem! Quando ele ficar em modo de espada, os cães conseguem logo matar. Eu não sei bem quantos cães é que estão aqui de momento, mas estão muito poucos, mano. Bora lá. Eu acho que só vamos matar um Wither aqui com os cães, o que já é um feito bastante bom. O Wither daqui a bocado vai ficar em modo de atacar sem ser aqui no ar. E oh, já está, já está, já está. E os cães agora arrebentam completamente com ele. Vocês podem ver que o Wither não tem completamente hipótese. Porque a vantagem do Wither é que ele está no ar. E os cães não conseguem acertar, mas assim já conseguem. E vá, faça-me esse favor. Estás a partir o meu ouro, tu ou o Wither? Bora aí, cães. Bora aí, bora aí. Joga-se eles, cães! A minha batilha, pá. Isto aqui é. É só um dono muito orgulhoso. Vejam-me só isto. Vejam-me só isso, pessoal. Vocês estão a morrer para a história, mano. Estou orgulhoso de vocês. Estou orgulhoso de vocês, cães. Estou muito orgulhoso de vocês, cães. Venham todos para aqui. Ainda sobreviveram. Olha, temos aqui um general. E todos os generais que ficaram vivos eu vou dar o nome, porque pá, comandaram o seu exército para a vitória. E espetáculo. Isto aqui é um momento de emoção. Isto aqui é um momento de emoção. E eu tinha medo que o gajo ainda partisse-me aqui um bloco de esmeralda, mas não houve problema. Vamos então lá para cima. Oh, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado, a sério. Isto aqui é algo inédito, foi algo que eu ainda nunca vi no YouTube. Não. E vou morrer. Morri. Algo que ainda nunca vi no YouTube, o Lija morrer. E pronto, eu só queria vir aqui para cima, isto é uma boa maneira. Eu vou pegar nas minhas coisas. Vou pegar nas minhas coisas. Depois eu vou. Vou pôr os lobos todos ali e vamos ver quais foram os lobos que sobreviveram. Mas primeiro se calhar vou dormir. Ok, pessoal, parece que perdi a minha pá, ficou para lá dentro de uma parede. Mas também não interessa muito. E também morreram alguns cães, entretanto, com uma queda estúpida. Mas pronto, vamos agora sim ver que os cães. E até temos aqui alguns generais. Primeiro tenho que sentar isto tudo. Sentem-se todos, vá. Toca a sentar e depois eu vou ver. Vou pôr os generais de um lado e os batalhantes do outro. E vamos ver como é que isto foi. Ok, sentem-se lá. Oh, pessoal, sentem-se lá, mano. Vocês deviam estar cansados depois de uma luta contra um Wither. Ora bem. E depois tenho que tirar aqui umas poçõezinhas para os gajos para eles ficarem bonitos. Mas mesmo assim, isto são bastantes cães. Estão aqui quantos cães, mais ou menos? Devem estar uns 30 por aí. Ou mais. Aqui aponta 60, mas já acho que não estão aqui 60 cães. Também está a contar com outras entidades. Ok, tu senta-te. Ok, tu és general. Quem é que é mais general? Tu és general. Eu quero ver se não perco aqui nenhum general aqui de vista. Ok, tu ficas aqui, tu és um velhote. És um pequenote. Um pequenote velhote.
Não vejo mais nenhum general. As orelhas confundem um bocado, mas não. Ok, pequenino, tu ficas aí. Tu também. Ficas aí, tu ficas aí. E parece que temos três generais. Venha para aqui, generais. Oh, pequenino, já te disse que tu não és. Venha para aqui, generais. Aqui está um. Está aqui o outro. Ok, e está aqui outro general. Isto aqui, pessoal, é o Plutão que conseguiu matar. Conseguiu matar o Iter, por isso. Fica aqui gravado em vídeo para mais tarde recordarem. Exatamente. Sorriam. Ok, pessoal, e eu entretanto fui editar o vídeo e vi que estava ali um general. E vocês podem ver ali. Como eu dei reload na chunk, os cães viram-se todos por uma direção. E assim até conseguimos ver melhor quem é general e quem não é. E este cão aqui é. E eu vi logo na. Quando estava a editar. E ainda bem que vi, senão vocês. Comiam-me logo vivo. Ok, temos aqui quatro generais. Se vocês quiserem dar sugestão de nome, de nomes para eles, podem dizer à vontade. Eu depois quero dar o nome deles. E quanto às outras cabeças do Wither, eu se calhar vou tentar juntar o pessoal um dia destes e vamos lutar o Wither todos juntos, de uma forma diferente, não sei, depois eu tenho que pensar sobre isso. Não tenho assim muito mais tempo para fazer outra coisa, estou nos 17, 18 minutos, acho eu. E é mais ou menos o tempo que eu quero dedicar aos vídeos agora. Sai mais em conta. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desta ideia. Espero que vocês tenham gostado. E a gente vê-se na próxima. Tchau.